inovação. Essa é uma palavra perigosa. Enquanto algumas produtoras por aí podem mudar os nossos conceitos, outras só sabem fazer besteira. É o caso da Techland, que resolveu entrar para a lista de novidades do ano e lançou Call of Juarez The Cartel. O estúdio apostou exatamente naquilo que não devia, deixar o Velho Oeste de lado e fazer uma história moderna. A série famosa por ter se aventurado em um gênero pouco explorado nos videogames até então, o Faroeste, deixou a proposta inicial de lado, dando um lugar à briga entre gangues cheio de personagens sem graça. Não vamos começar o vídeo fuzilando o trabalho da galera, né? Mesmo porque o game ainda preserva umas ideias muito boas. No entanto, as falhas são tantas que o que é bom passa batido. The Cartel conta com três protagonistas: Kim Evans, uma jovem agente do FBI, Ed Guerra, um agente do Departamento Antidrogas dos Estados Unidos viciado em jogo, e Ben McCall, um violento detetive descendente de Ray McCall, dos primeiros Call of Juarez. Os três devem trabalhar juntos para resolver um problema com uma perigosa rede de tráfico de drogas. Basicamente é isso aí. A história se resume a isso. A partir daí, você entra na pele de um deles e sai atirando por aí. Um bom jeito de deixar o game um pouco mais interessante é jogá-lo com mais dois amigos. Aí a trama fica mais independente e dá espaço para as tensões entre os personagens, com direito a disputas internas e até um pouco de paranoia, como quando o telefone toca para um jogador e você ouve apenas o lado dele da conversa e fica imaginando o que está realmente rolando. Seja como for, a trama e até mesmo os desafios são apenas pano de fundo e podem ser ignorados. Muitos jogadores já fazem isso até em jogos melhores, mas o que não dá para ignorar é a jogabilidade travada e sem graça. Como é um jogo de tiro, obviamente atirar é o que você mais faz, e essa parte é divertida e bem feita. Porém, tudo à sua volta já decepciona desde o primeiro tiroteio. Encontrar os inimigos durante o combate é uma experiência cansativa. A tela fica muito confusa e, para piorar, o game é repetitivo ao extremo, com formato padronizado com raras exceções. É aí que você vê que a inovação ficou só na ambientação mesmo. Infelizmente, a criatividade para levar a série para os tempos modernos não deu as caras na hora de desenhar as fases. Por que será? Essa é uma pergunta que só os produtores podem responder. Mas se a gente tivesse que chutar, ficaria com a opção falta de tempo. Digno mesmo é a quantidade de armas presentes em The Cartel. São rifles, pistolas, submetralhadoras prontas para mandar bala. Só que até o combate tem um problema sério: a facilidade. A falta de desafio deixa as coisas meio sem sentido. A questão é que seus parceiros, os outros dois personagens que você não controla, são bons no gatilho e raramente você terá problemas ao lado deles. Tudo é muito fácil e por isso chato. Os defeitos técnicos atrapalham, principalmente no PlayStation 3, e o modo multiplayer vacila. A jogabilidade em si e o estilo das fases faz com que a bagunça reine e a ação perca o sentido. No final das contas, é só mais um modo online, como tantos outros que não trazem graça alguma. Pois é, é a vida. Visualmente, mais uma paulada. Nada de bom. Tentou, mas ficou na tentativa mesmo. A interface é mal feita e cheia de elementos que só atrapalham. A parte sonora também não ajudou dessa vez. As dublagens são horríveis e ouvir gírias ou xingamentos clichês mal gravados chega a ser engraçado. Causa risos e não passa do conceito patético. Call of Juarez The Cartel não é um jogo para os fãs da série, nem para os novatos. Para quem é, então? Bom, esse com certeza é direcionado aos curiosos e aos jogadores de shooters que não deixam um título desse gênero passar em branco. Vamos aproveitar a deixa e fazer uma corrente para que Call of Juarez volte para o Faroeste, pelo amor de Deus. Fico pedido. O FPS está atualmente disponível para o Xbox 360, PlayStation 3 e PC.